E aí, my friend? Vamos chegando. Não é possível, já ele em live. Faz uma semana que eu já tô todos os dias em live. Uma semana, todos os dias. Pelo menos 4 horas em live eu tô aí. Pelo amor de Deus. Tô esperando o Boca pra vir treinar. Gente, vocês não vão aguentar quando vocês verem o Boca quando me chegar. Não sei se ele postou ainda no. Se ele já postou no Insta. O que ele fez? Ainda não. Tá com o olho roxo. Tá com o olho do cu. Vamos ver o John depois. Vou falar com o Boca depois. Poxa, eu não vou correr não, gente. Eu sou maconheiro, sou correr. Isso daqui eu já dou um baixo na pressão, desmaio já. Poxa, anda rebolando na esteira. Poxa, mano, você que tá reparando no meu jeito de andar, mano. Teve o que com Boca? Quando Boca chegar, vocês vão ver. Vocês acham que o Boca fez? Você é cis, já. A gente vai treinar hoje peito e tríceps. Eu ia jogar um futebol, gente, faz tempo que eu não jogo uma bola, sabia? Acho que faz, mano, a última vez que eu joguei foi na live lá com o John. E, gente, eu vou fazer o implante, mano, só em abril, caralho. Não vou fazer agora, não. Agora só em abril. Eu já tô cansando. Mano, sou muito pra correr. Não sei se as noias já treinaram. Hoje vão treinar. Só de noite.
É, uma semana livre. Mas por que uma semana livre? Gente, a luta do Boca ontem. Quem vocês acham que ganhou, ele ou o anão? Boca botou fudendo o anão. Pior que é verdade. Live todo dia. Andão deu um soco mais forte e certeiro, o Boca só quis chutar. Mano, é que eu também entendo o Boca, imagina. Você tá aqui com um cara, lutando. E o cara é o outro, mano, você tá lutando, bate na sua barriga. Então, mano, o outro cara tava dando um soco assim, o Boca tinha medo de pegar no saco dele, né? O anão já é mais velho também, né, gente? É só uma pequena criança. Mas mentalmente é mais velho. Bora dar um rolê hoje, já brincar, dar umas minas. Gente, parei com esse bagulho. Já falei agora. Vou namorar. E é isso. Agora eu sou cis. Será que o anão vive 30 anos a mais que a gente? Oxi! Por quê? Velho, por quantos milhões você daria o pau? Nunca! Calma aí, já. Fazendo um pouco aqui de esteira até o Boca chegar pra nós mandar nosso treino. Hoje eu falei pro Boca, Boca, você tá precisando treinar os seus golpes, viado. Hoje eu vou dar as luvas pro Boca, vou deixar ele dar uns murros em mim, pá. Não vou bater nele. Eu vou deixar que ela vai aprender. Ele só usa a direita, não sabe bater com a esquerda. Estou treinando aqui, ó, o negócio. O pau do céu que está em cima do negócio. Se eu mexer, cai tudo. Vou pegar uma água ali. Calma. Invejoso, mano. Que isso, só foi eu falar que, mano, eu tava de boa ali parado. O negócio caiu, mano. Deixa eu cortar um pause aqui agora. Nossa, que inveja. Meu Deus, gente. Tripé da Shopee, esse tripé aqui caro pra porra, não compre, mano, essa marca aqui, ó. Descarrega muito rápido. Confia na cara. Viado. Coitado, nossa, já, mano, agora abriu outra romba aqui no negócio. Nossa, vocês estão me vendo, né? Ah, não, agora eu tô. Ó, agora esse negócio aqui, só falta o pau agora. Ficar, ó. Toma, seu otário. Toma. Tá pra caramba, né, mano? Olha, achei que não. Achei que não ligava, mano. Não, morreu de calor. Aqui.
zoião, mano. E agora? Como eu vou deixar de novo do jeito que tá? Tamanho do mutante aqui atrás. Viado, eu tenho até medo de falar oi com esses caras, mano. Ah, mano, eu só foi vocês falar, mano, que o bagulho caiu, mano. Cê é louco, que é isso? Eu tava de boa aqui. Ah, sempre ficou suave. O gigante vai vir aqui do lado, tô com medo. Desisto. Não dá. Fazer assim com a mão, mano, pois. Achei que o grandão pôs uns negócios aqui, ó, no chão. Eu não quero atrapalhar, mano, tô com medo. Tá no meio do carro, tá até. Sério. Será que eu vou pedir pra ele segurar minha câmera enquanto eu treino? Será que ele faz isso? Ele faz na boa, será? Se eu pedir? Não, mano, segura aqui a câmera aqui rapidão enquanto eu treino. Maria. Sério. O tamanho desse cara, ele é o tamanho do bebedouro, mano. O máximo que a gente tem que falar um bom dia, um boa tarde, boa noite. Que ele tá naquele dia lá que tá tomando muito GH, aqueles negócios dos hormônios, tá flor da pele, já toma um tapa na orelha. Mano, cadê o boca, mano? Meu Deus, a gente marcado 3 horas na academia, mano, 4 horas ainda não chega. E aí, desgraça, cadê você, mano? Esse tá com um pouco de medo, na verdade. Caramba, tudo grande, mano. Tá pondo os tapetes aqui no chão pra ele deitar. Só acho que massagem, sei lá. Ó o Brunão lá. No fundo, esperando o boca. Academia. Puxa, né? É mais, né? Oh. Ah, pô. Mano, o bom daqui que é vaziozão, né? Tipo, você nunca vai revisar, acho que, com uma pessoa. Só se você estiver treinando junto. Ó, oh, aquele, o Gaba também, ó, gravando vídeo. Ó lá. Tá ali gravando vídeo. Opa. Mano, tem uma raiva dessa cama. Esse pau de certo, eu vou te falar. Nossa, ridículo. Não, mano. Diego. Ô, Brunão. Gente, esse sou eu, suadinho. Ó.
Gente, só tô fazendo a esteira aqui, aquecendo, o pessoal entrar na live tal, daqui a pouco eu vou postar no meu Insta. Cara, tô cansado já. Olha o balanço que faz, ó. Tá bom já. Tá bom. Eu tô com medo do cara aqui, eu cair e esbarrar nele. Vocês vão ver a situação que eu tô. Olha o tamanho do cara que tá aqui no chão. Vai que eu escorrego, mano, e cai em cima desse mutante aí, mano. Eu tomo um cacete. Viado, era logo a polícia ali, mano. Eita porra. Acho que eu fumei coisa que não devia. Eita caralho. Mano. Vou falar pro boca, nem vi, viado, que a federal tá aqui. Caralho, mano. Viado, mano, não era pra ter filmado isso. Vou filmar a rua, gente, vocês viram, não fez nada de... Porque eu quis, hein, mano. De cantinho aqui, mano. Mas... Oh, mano, eu derrubei a... Fiado, eu derrubei água no sofá, mano. Puta que pariu. Vou sentar em cima pra secar. Caralho. Merda. Mas, meu Deus do céu, gente, ali. Novo, tudo bom? Mano... Meu, vou vazar daqui, né? Senão vão ver que eu sentei aqui, vão ver que fui eu. Onde será que eu vou? Ah, vou ali pro treino de pernas, gente. Vem aqui pro treino de perna. Meu Deus do céu, tô com uma merda atrás da outra, velho. Gente, obrigado por quem assistiu a live aí, tamo junto. É isso. Ah, gente, o sofá agora, mano. Mas acontece aqui, é uma academia, né? Tipo, tem muitos marombas, eles derrubam as coisas no sofá, né? Mentira que essa câmera já tá fazendo barulho que tá descarregado. Calma aí, gente. Meu Deus, mano. O pessoal não vai mais me deixar treinar aqui, mano. Meu Deus do céu. Gélio olheira, pô. Gente, eu vou ficar fingindo aqui que eu tô fazendo um treino, né, por enquanto.
na visão dela. Onde eu posso deixar essa? Mano, gente, sem maldade, eu nunca comprei esse pau de sangue. Eu amo. Jério, tá chapado, será? Gente, nem fumei. Eita, mano, como eu vou deixar aqui num ângulo atraente pra filmar? Aqui tem grandes chances de cair. Aqui, onde eu vou deixar? Cadê o Boca, mano? O Boca já mandou foto dentro do carro e daí tá chegando. Gente, eu só faço medo. Se tá tudo suave lá agora. Mano, vou pegar uns guardanapos ali. Tá muito sujo, mano. Dá pra vocês olhar pra mim? Dá pra vocês olhar pra mim? Já sei o que eu vou fazer, eu vou virar um ventilador pro sofá. Ah, vocês não vão falar que eu sou tão burro assim, né? Para, agora fui esperto. Mano, parece que eu mijei ali. Tá correndo. Eita, tampão de processo, deixa eu sair daqui. Tampão de processo. Tampão de processo. Ah, gente, enquanto isso eu vou fazer uma bicicleta. Gente, não clipa aquele negócio ali. Boca.
falou mal de você, Gélio? Por que, que o Boca falou mal de mim? E aonde ele falou? Derrubei água aqui de novo, mano. Caralho, viado. Ah, mano, parça, derrubei água aqui. Caralho. Vou pegar um paninho ali. Caiu água. Tudo certo, papai. Nossa, velho. E aí, dá um oi pra live aí, pessoal. Tá perguntando de você. Yeah. Salve, salve, galera. Ó, vamos limpar, vamos pegar o Gélio fazendo a limpezinha ali, ó. Os caras estão mandando olhar no sofá. Já fez merda, rapaziada? Tá botando a culpa na garrafa aqui, ó. Garrafa não presta. Essa garrafa não presta. Deixa eu só cantar água, tá ligado? Tá sem tampa. Falou que você perdeu a tampa aqui. Que papo é esse, velho? Mais uma, só pra... Passa o rolo inteiro, velho. Esfrega ele de lado. Ele não fez ProErd, galera. Duvido alguém saber o que é ProErd aí. Olha, daqui ainda sai um produtinho pra limpar, ó. Sai louco, nunca limparam aqui. É, tá da hora. Você fez ProErd, mano? Vê aí ProErd, pô, joga no Google. É, o programa contra as drogas. Acho que eu preciso tomar um pré-treino. Energético, não tem aí? Tem um pré-treino? Gente, meu Deus do céu, você tá fazendo merda, mano. Tá acontecendo? Ó, Boca. Ô, Boca chegou. Amém. Chat. Vocês estão preparados? Vocês vão ver do Boca. Já viram, né? Ele postou. Saiu, filha da puta. Vocês não viram? Vocês vão ver agora. Oxi, ele chegou com... Oxi! Como que abre essa porta? Melhor não mexer, né? Porque, opa. Pressione o botão para cima. Ah, melhor deixar assim, né? Melhor esperar o Bruno abrir. Gente, ó. Ou é esse? Ah, é esse. Boca! Boa! E aí, vai, suave? E aí, Boca? E aí, cuzão? Não mostra meu cabelo não, viado. Lógico que não. Eu nem gravei ainda, pai. Tá pensando em quem, cuzão? Tô. Hã? Não. Tá pensando em quem, cuzão? Nada. Ô, você já começou a treinar, foi? Não, tava fazendo esteira, viado. Atrasei hoje? Emília. Já vai começar os apelidos já. Já vai começar os apelidos. Menstruou. Wagner Lopes. Olha lá. Já vai começar os apelidos. E aí, por que você já puxou a história se eu nem postei ainda? Eu não tô puxando história, tô vendo o coração, idiota. 4 e 13.
Você já vazou minha bloqueio na live aí, ó. Rapaziada. Já posta story logo, vai. Já posta story logo. Tá mais tarde, pai. Mais agora que você falou. Já vamos falar. Foda-se. É, pessoal, ficou da hora. Sabe por que eu fiz grande assim, rapaziada, do chat? Pra eu prender, viado, pra eu amarrar, tá ligado? Cadê? Amarra então. Não, não tô com a Xuxa aqui. Aqui, ó. Aí não tem Xuxa, não, né? Não é de manhã. Meu celular tá aí, cu. Aí, aquela lá eu fiz menor, mas não dava pra prender, tá ligado, seu puto? Aí essa daqui eu fiz maior, viado. E agora? Aí agora dá pra prender, pá. Ó, vem até com o tênis combinando, camiseta. Eu tô focado, pá, tá maluca? Viado, eu vou topar sua cara, porque eu tenho que divulgar minha live. Vai topar? Não, gosto, pra ninguém ver seu cabelo. Pode postar, pai. Você é louco? Vai em casa, cara. E aí, Brunão? Caralho, já pega, pai? Pode ler na perna? Pode ser feito. Não, faz. Feito do jeito, eu quero perna, pai. Oxe, você falou que não ia querer perna? Bora perna, viado, tá maluca? Então vamos, mas você falou que não... O guerreiro não foge da guerra, pai. Hoje esse cara é louco, né? Ele é louco. Hoje eu tô de perna, pai, tá maluca? Ontem foi braço. Ontem foi o quê? Costas. Ontem foi costas, hoje é aqui, ó. Amanhã é peito. Pai, você não vai treinar sábado e domingo. E você, vai treinar sábado e domingo? Opa, claro, na academia do prédio, viado. Você tem que treinar pelo menos um exercício, entendeu? Acho que eu vou treinar sábado. Só não tem sábado, você tá de boa, Bruno? Ou é almoço com a família? Depende do sábado. Mas a maioria, eu tô de boa, depende do sábado. Depende, viado, a última vez que eu treinei perna com o Bruno, não, viado. Então, você tá fudido, pô. Você não vai conseguir. Já fez uma vez. Você vai ser. Vai você primeiro aí, Bruno. Eu vou segundo. Eu ia prender meu cabelo pra vir, mas tava doendo muito, viado. É? Puxou bastante, né? Fazer. É, aí eu prendi, tava doendo muito, eu fui soltei, vou. Tá assim? Caramba, não, silêncio. É, relaxa, tá travado. Aí segura. Acabou de travar, puxa pra você, destrava aí, sobe. Boa. Lá embaixo, lá embaixo, Jânio. Rapaziada do chat, dá uma nota de 0 a 10. Eles vão falar 0 porque os caras ficam zoando, já. Mas tipo, aqui tá um 6, pelo menos deu, um 6. Tá um 6. Pra mim tá. Tá 8. 8, 8. Tá 8. Pra mim tá um 6, um 6. Tá. Eles estão falando o que deles? 0, 10, 7, 0, 2, 7. 7 é uma nota boa, 7, 7. 6, 7, 8, 7. 7, 7. Vamos deixar no 7, 7 é uma nota boa. 7 e 0 tá ganhando, não vou. Não, mas o 0 é os caras que ficam zoando, tá ligado, viado? Olha o homem aí, focado. Parece que ele tá sentando uma pica aqui, né? Dá uma vez. Ele fez quanto, Bruno? 15? 15? Ô, Bruno, você manda se aquecer aí, viado, vai matar, cuzão. É, Bruno, deixa 10, cuzão. Popstar. Alô, alô, é o Scalifa, pai. Eu sou o Scalifa, pai. Vamos, caralho, que hoje tem treino. Estamos em live. Vamos pra cima. Com o Matuê. Matuê não, Will. Vamos lá. Escava. Segura, afasta aqui, ó. Uma da outra, sobe um pouco. Aqui, pai. Lá embaixo. Ah, porra. Lá embaixo. Boa. 3. 4. 5. 6. 7. Mantém o joelho. Boa. 10. 8. 9. Bora, bora, bora. Bora. Acabou, né? 10. Já agacha na live. 1. Bora, bora, bora. 2. Controla o joelho. 3, vamos, 2, 4, é perna, vai, bora. Isso, abriu. Ô Bruno, é melhor peito mesmo, meu Deus. Vamos. Vai lá, Rogério, vem pra cá pra como que é? Trapstar, que se fala? Trapstar? Trapstar. Trapstar. Que é isso? Ah, você estava falando mais. Né? Deixa eu achar aqui. Esse valor é foda. É quanto desce? 10. Você não tirou foto minha aqui, deu pra eu postar? Pai? Sem camisa ou com camisa? Segura ali, Bruno. Sem camiseta, né, pai? Isso é original?
Não, mas porra, pra eu tirar meu cabelo, vou ter que tirar meu. Vou ter que passar pra meu cabelo, ó. Fecha, aí. Assim a perna aqui? Aí, boa. Ó o sofrimento, bora. Perfeito. Foi. Bora. Chora, meu seu vagabundo. 6, 7, 8, 9, dá pra ir 12, hein? É 10, 15. Mais duas. É 15? Então é 15. Boca falou é 15. O dele que é 15. 11. 12. Só mais 3, pô. Vamos, vamos, vamos. E. 1. Vamos. Vamos. 2. E. Abriu. Desceu. É só a segunda série. Você que caga a mão. Caralho, foi tudo pro lado errado. Aqui está bom. Aqui eu vou estar invertido. Eu sou muito mole. Faz isso aqui. Faz aí vocês, seus insetos. Vai, Rô. Os vídeos também. Vamos, Rita Lee. Rita Lee é vagabundo, meu amor. Tá ali, né? Igualzinho. Vai embaixo. Aí, agora sim. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 10. Falta pouco, vamos. 12, né? 12, mais 3. O Gelo fez 12? Eu fiz 15. 13, vamos. Vai, mais 2. Vamos. Vamos. Vai, Rita Lee, caralho. Abaixo, a última. Vamos. Vamos, porra. Isso, abriu. Você fez 15 que eu vi. Então? Você fez 12. Legal, Shelly, mano. Esse moleque tem algum problema. É a última essa, né? É a terceira essa. São quantas? 4. Poxa, ele não era 3, Shelly? São 4. Aí, ó. Pode ser quem? Hoje não era pra ser perna não, era pra ser braço. Não, e aí perna ia ser outro dia. É melhor matar o pior hoje do que outro dia. Sim. Tira agora aí, pai. Todo dia. Ei, vou me molhar pra ficar suado. Não, não, só esperar 2 minutinhos você já tira. Sério. Aí, ó, galera, passar no VAR. Joga um pouco na cara também, né? Quando você treçou a sua barriga. É sua, galera, não é, é sua. Quem sou é sino. Sua de suor. Picadilha do moleque. Bora. Bora, bora. Caramba, minha barriga tá dando. Vamos, 6, hein? Tô contando. 8, desgraça. 7 aqui. O chat já tá comigo, cara. 9, 10. Que? Falta 5, irmão. Respira 5 segundos e vai. Falta 5, falta 5. Mas não tava naquela hora. Tava, o chat aqui falando, cara. Chat o caralho, velho. Vai, vamos.
5 a 1 agora, vai fazer, vai cumprir. Tomando cu, cara. Vai, o número é só uma hipótese. Vamos. 2, bora, tem que sofrer. 3. Vamos. 4. A última. Isso, abriu, fechou. É isso, velho. Foi mais que 15. Depois nós volta lá, bro. Mas levanta, caralho. É o frango mesmo, né, Brunão? Eu aguento pra caralho. Você aguenta, né? Aguento pra caralho. Você aguenta sentar pra porra, né? Eu sou pica. Ele vai com 20? Não. É meu, tira isso aí, ó. Tira ali também. Não, ele tá. Só controla o joelho, tá? Não deixa. Posso, Brunão? Posso saber? 1, 2, tá embaixo, né? 4. Quer mais lá embaixo que é isso? Vamos só pro joelho. 6, aí, 7, lá embaixo, tem que bater. 1. Acabou. Vai, não, 15. Vai. 1. Vai, Boca, 2. 3. 4. Sai rindo, né? Eu nem chorei com você, cara. Eu tiro a foto da minha vida. Não. É, isso, tá ligado? Pelo amor de Deus, mano. É uma sala. Não, eu vou fazer um exercício. Tira mais, pai. Quanto? 15 pra fechar, né? Caralho, não, é o mano, olha isso. Minha perna tá suando. Minha perna. Imagina. Deve estar os olhos da goiaba. Boa, é sua, Angelio. Vamos. Sem ramelar, hein? 15ão. Vamos contar junto, ó. 1. Bora. 2. Vamos. 3. 4, 5, 6, sem tirar as costas, mantém as costas lá, vamos, 7, 8, vamos, só mais 7, 9, vamos, mais 1, vamos, 10, vambora, só 5, vamos, 1, vamos, bora, mais 3, 13, 14, bora, a última, vamos. Abriu, desceu. Puxa, velho, já fiz enraizado. A cabeça parece que fica uma pressão da porra, né, velho? Quantas curtas aqui, né, Bruno? Uma só, a sua. Deixa eu tirar aqui pra ele, você calma. Você já acabou, já? Ele já. Vambora então, cuzão. Tá sem o peso, destrava primeiro. Vamos ajustar os pés. Aí, sem tirar o calcanhar, sem afastar. Posso? Pode, sem afastar o joelho um do outro, desce na linha do pé. E lá embaixo, hein? Me abençoe, Deus. Se não for lá embaixo, não vamos contar, hein? Me abençoe, Deus, me abençoe.
2, 3, 4, vamos, 5, 6, é assim mesmo, galera, peso de um lado só, tá vendo? 7, 8, vamos, 9, vamos, 10, mais 5, vamos, 1, acabou, Bruno, vamos, 2, mais 3, 13, 14, boa, abriu, guardou, desceu. Tira uma foto minha, pra aproveitar que tá suave. Aqui, mano. Cara, minha perna tá foda, mano. Sabe o que você vai fazer agora? Embora. Mais agachamento. Ah, não, mano. Ah, mano, por que você inventou? Era pra ser braço, filha da puta. Já passou, viado. Mano, minha perna tá doendo muito, Bruno. A minha também. Eu não aguento mais agachar, não, velho. Vamos? Vai mudar nada. Viado, você quer foder nós. Isso aqui, ó, parece uma espaçonave. Ô, oh, que isso? Que isso, viado? E essa anilha de 50? Se liga. Cê é louco. 50 quilates. Imagina essas que mortes. Quem é esse aí que vai? Você? Você. Você é louco, mano. Ô, viado, você é louco, mano. Que isso, mano? Ele é leve, mano. Mas por que aqui tá mais aqui menos? Assim mesmo, compensa. Tem aparelho de bodybuild. Aqui? Aí. Viado, tá pesado essa porra, mano. Muito pesado. Pera aí, vamos testar. Se ficar leve, a gente faz mais repetição, hein? Boa. Oi. É assim mesmo que funciona, velho. 3. Aí, ó, já deu migué, tá leve. 4. 5. 6. 7. Sem tirar a bunda. A hora que puxar a bunda pra cima, você já volta, tá ligado? Segura lá, trava a mão no negócio azul ali, ó. Segura na lateral aí, ó. Isso. É ruim pra mim assim? Não, pra você não tirar a bunda, velho. Aí, ó. Dá 12. 12? Não, mais 3, só 12, velho. 1. Vamos. 2. Vamos. 3. Vamos. Culpa do Boca, viu? Culpa do Boca é minha chibata. É mesmo, viado. Pera, tem que ser uma vez no meio, tá ligado, né, cuzão? Você pegou pilha com a frase que eu mandei, né? Qual? Do pagode lá, guerreiro não foge da luta, não pode correr. É, eu nem ia, pai, mas você falou isso. Vou postar uma foto pro pica agora que a mulher vai ficar doida. Imagina quando eu ficar falando isso pra ela. Imagina, cara, aí. Não vai sobrar nenhuma. Deixa, que eu tô calmo, o papinho fica firmão. Eu tô estragando o beck, vão lá mais um beck. Esquece que vai sair. Oxi, aqui, o meu parceiro aqui.
Ah. E é, pai, desde quando? Rogava aí, gente. O projeto é crescendo pro meu, meu parceiro. Tá no projeto agora, pai? Vai botar o shape. Fala, mano. Ô, Boca, eu te vi ontem, você não tava com esse cabelo, não. O que houve? Ah, pai, cada dia eu tô com... diferente, eu sou revolucionário, pai. Revolucionário? É. Gostou, pai? Ó, tô gostando que o shape tá vindo, porque você tá vindo pra treinar. Deu um outro no estádio. Sai daqui, isso daqui cai em cima de mim, mano. Todo dia, você não me vir aqui, pai. Só, às vezes não, no sábado e no domingo. Você come 3 vezes na semana, já aumentou. Já aumentei. Pai, eu falei, eu ia vir aqui 3 vezes na semana, eu tô vindo todo dia, pai. Tem que te parabenizar por isso. O cara que quer ficar shapeado, ele sabe onde ele tem que estar. E aqui é o lugar, irmão. É isso. Se o cara não treina, o cara não cresce. Não, não cresce, pai. Eu falei, 3 dias na semana, o quê, rapaz? É melhor vir todo dia. Tô sem fazer nada em casa, né, pai? É melhor vir todo dia, mano. Vai, é nóis, sempre. Mano. Vou lá, valeu. Vou deixar vocês aí. Eu tô vendo que a pegada do treino tá de monstro. Então, bom treino pra vocês. Mano, vamos lá. Tamo junto, meu. Vai com Deus. Você que tá treinando também. Ah, tô começando agora no foco assim com o Bruno. Porra, tem mais. Calma. Ô, posso tomar bunda com quantos anos? Mas você tem que fazer um bagulho pra perder essa teta, senão daqui a pouco você vai ter que usar sutiã. Quantos anos de treino, É, mas tipo de idade, tem idade pra tomar bomba? 5 anos de treino, se pensar nisso aí. Tem idade pra tomar bomba? Ah, velho, é estilo de vida, irmão, não é idade de não. Você tem que estar 5 anos treinando pra você falar que é isso mesmo que eu quero. Tipo. Vou tomar bomba já agora. Duvido. Vai resolver por 1 mês, velho. Nada, já fiz quantas aí? 2? Hã? Não, cara. Você é louco, foi duro. Vamos de 10 aqui, né, senhor? Vamos de 10, Bruno. É, viado, mais... Não, você tem que cumprir. Ele fez uma... É, eu fui mais de 15 agora. Não, mais de 10, então. É. Não, então se você não, não aceitar de 10 agora, eu sou vou de 15 todas. Tá bom, sou o primeiro, você tá sendo o segundo. E aí? Vai de 10 aqui? Não. Tá de 15 todas, então. Que isso, mano? Tá pesado, viado. Não, aqui não aguento, não, viado. Não aguento. Vai. Vai descer até onde? Bruno, toma aí, pega aí, cara, pega aí. E essa aqui tá muito pesada, viado. Eu tô falando, hein? Ele tem que descer até onde, Bruno? Aqui eu aguento 5, pai. Vai. Muito pesado? Muito. Não, posta a bunda lá. Caraca, gente, esse aqui é foda. Eu tô falando, velho. Vai, Bruno. É, boa, aí sim. Aí, Bruno. Aí, ó. Vou testar, vou testar. Se tá leve, tá bom, eu vou saber. Vamos, deixa eu ir. Pesado que sou o cara. Dois, três, quatro, seis, sete, oito, nove, dez, mais cinco, são 15 em todas. Um, dez, três, dois, vamos, três, mano, três, quatro. Caralho, essa porra aqui é pesada. Bota os dois pro gênio, velho. Caralho, essa aqui é foda, mano. Tá bom assim pra mim. Tá bom assim, né, velho? Assim tá bom, né, velho? Viado, sem maldade, mano. Caralho. Uma máquina dessa estoura a hemorroida de um cara. Fácil. Falta pouco, galera. Falta pouco. Viado, isso aqui vai ser 3, né? Né? Vamos ver. Pra frente. Como que é essa aqui? Joga pra frente. Aí. Caralho, até pra roubar o bagulho no peso da porra. Mas não sei, eu fico com mais força ainda. 4. 5. 6. Bora. 7. Essa mão de cagar aí, velho. 8. Vamos. Põe a mão lá no é ruim pra mim. No suporte, porra. Tô. Foi? Aí. Porra pra trás. Aí. Nossa, gente. Só fazer esse bagulho de uma vez.
Quando segura aqui, eu fico sem força, velho. É que se você não segurar... Tu abaixa. A ideia é se você segurar, você tem que manter o arco na coluna, que vocês estão flexionando a coluna. E aí fazer. Eu não sei, não, porque vocês acham melhor do que o jeito. É antianatômico. A gente nem treina a perna. Boca! 15. Vai, Boca. Quer documentar ele? Estou morrendo um pouco. Empurra, joga pra frente os braços. Aqui, ó. Aí. Boa. Tenta encostar a cabeça, vamos ver se fica bom. Aí, aí, não tira a bunda. Aí, moleque, sem... Ó, essa explosão que você tá dando na perna é porque tá leve, hein? Você tá de migué, né? Não, tá leve não, seu louco. Tá leve, volta, desce mais. E devagar a subida, ó. Tá muito fácil, por isso que tá jogando pra cima desse jeito. Tá de migué. Três... É lógico que é, o chat tá contando aqui, velho. Não, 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 não. Vamos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 5. Vamos agora. 1, pra fechar. 2. 3? Não, falta 3. Vamos. Só mais 2. 2, 3, subiu. Sobe. Aí, desceu. Tá chapando. Boa, viado. Acabou, viado, hein? Quantas fizemos? 3. 3 já? Foi 3, chat? Foi 3 aqui? Eu acho que foi 2, hein, velho? Não, vou fazer 3. Ah, foi 2. O chat vê tudo, filho. A última com drop, então vai ficar mais fácil. Falta uma, a terceira série. A última com drop vai ficar bom. Que drop, viado? Eu tô jogando PUBG agora, vou ficar pegando drop, mano. Drop é mó gostosinho, você vai ver. É assim, Boca, a gente faz quem aí, mano? Diminuiu, não, mas vai fazer 10 e 10. Não vai ter 15. Mas então. Vai ser 10 levinho. Não, sem drop. Que drop, sem drop, mano. Bota o drop amanhã. Eu vou gofar, viado. Amanhã no peito? Amanhã no peito, bota um dropzinho fechado? Se eu fazer que eu vou gorfar no drop, porque você pode correr. Eu tô bem, viado, vou passar mal, não dormi nem um pré-treino, viado. Isso ia ser pior, né? Falta uma plaquinha pro gel ali, ó. Pera aí. Caralho, é bom começar primeiro, que você acaba primeiro, né, gel? Que uma, mano? Falta, é que você tava. Senta na pica, filho da puta. Viado, eu não vou fazer mais isso daqui, mano. Tá bom, mano. Viado, de 10 essa, vamos combinar. É, mas é agora, vocês não combinar, não. Falou 10. Que é 15 de todas. Viado, de 10, viado, é rapidinho. De 10 eu boto uma plaquinha a mais. Não. Aí faz 10. É, viado. Aí fica junto. Você uma plaquinha mas mais, é 20 10, quilos. Viado. Você vai por 20 quilos a mais? 10, viado, vambora. Pra fazer 10, mano. Não, mas você pode, aí é justo. Na sua, você vou colocar uma placa a mais, faz 10. Não, é uma placa a mais, já é. Entendeu? Eu faço 10, né? Aí faz 10. Já é. Então já é. Vai ficar quantos quilos? Tem, a cada plaquinha tem 20, velho. Tá levinho. Agora tá com 80, você vai fazer com 60. Você tá fazendo com 40. Um de mim. É, mas tem mais o peso da plataforma. É levinho essa plataforma. Levinho, caralho. E tudo bem? Não, viu? Tá chapando, né? Boa, segura a bunda aí. Tá melhor. A mão de mocinha ele gosta, rapaziada. Fazer o quê? Bora. Melhorou mesmo o movimento, tá melhor. Amanhã tem festa, amanhã eu não como, eu não piso meu pé. Aê! Amanhã eu não piso meu pé aqui. Se eu pisar meu pé aqui, eu sou um otário. Amanhã que a minha amiga quer vir treinar, você vai vir? Amanhã sua amiga vai vir, então eu vou vir também amanhã. Aqui, vai vir amanhã treinar a amiga? Ela quer vir treinar. Deixa eu ser o personal da amiga dele.
Ô, viado, por que eu nunca vi aqueles personagens que ficam assim, dois acompanhando? Acompanhando as mulheres, eu vi no TikTok, dá vontade de ser personal. Caralho, não vou aguentar não. Vai. É, só 10, bota 20 quilos aqui de cada lado e deixa eu fazer 5. Não. Você tá com 20, eu tô passando mal. O seu é assim agora. Cara, se eu tivesse vindo com um bumbum aqui, ó. Eu ia assim, eu sou bem, tá? Aqui, ó. Se tivesse tiro pra levantar alguma coisa com um bumbum. Isso aí, eu não ia cansar nunca aqui, ó. Segura aqui, vou desmaiar. Graça. O Gélio foi desmaiar, rapaziada. Pode ir, mano. Vamos de 10, né? 10. A perna esquerda vai ficar mais forte, hein? Tá desequilibrado. Vambora. Pode ir? Pode. Não, sem essa mão aí, não contei essa. Tira a mão e encosta a bunda no banco. 2. Põe a mão lá no suporte azul. Isso. Vamos. 4. Sem travar o joelho. 5, aí, voltou. 6. 7, boa. 8, boca pega rápido, velho. 9. 10. Acabou, caralho. Acabou, porra. Vai tomar no cu. Olha, galera, a real é que ele roubou todas as séries. Ele fez essa, dá pra fazer 15 de boa. Viado. Malandro, né, filho? O que é que eu fiz? Todas as séries dá pra fazer com mais peso. Olha o que você fez com o Gélio lá, ó. Chega aí, peraí. Gelinho! Toma mais do bocado. Porra, por que o bagulho fica? Acabou a perna agora? Ela gambou na picadilha do moleque. Segura em cima da maior, onde você tá com o dedo aí. Só tem por quê? Acontece o quê? Porque tem sensor pra ficar vibrando. Porque é eletrônico, meu parceiro. Deixa eu pegar um pano só pra dar um grau aqui, peraí. Como é que eu gravo vocês? Toma, grava aí. Dá um desgraça! Pegou? Quase, viado! Quase leva o braço, mano. Está sendo fácil. Como é que é essa música? E aí? Assim, mano. Vamos lá. Cuidado, acabou a perna, mano. Vou desmaiar, por exemplo. Tá sério. Como escreve Nani People? Como escreve chat Nani People? Assim? Nani People? É Rita Lee, né, que eu falei, né, Nani People, né? Tô chapando. É Rita Lee, Nani People. Chapei. Fazer mesinha? Ó. Ô, Carlos. Vem. Do nada você tá andando e trava a perna. Viada.
Não, ainda falta posterior com abdução. Vou fazer só 8 séries de... 8? Não, não. 8 séries de quadríceps. Tô falando com o chat. Aí são 10. Aí. Nós não estamos acostumados a treinar a perna, galera. Aí. Tá bom, é um... Com a intensidade que foi, é um volume bom de treino. Já vai sentir muito amanhã. A ideia é a constância. Não fazer um e, tipo, ficar um mês sem treinar, entendeu? Não, são 3 séries disso, depois 3 séries disso, acabou. Como é? Fiz aquela, que olha agora. Aí, agora volta pra aquela. Agora seriam bocadas lá. Como assim, voltar pra aquela? É, são 3 séries de cada, velho. Então, mas calma, descansar então, direto. Então, é, aí é o que eu tô falando, agora é o boca, é o boca. É o boca. Boca! Vamos, filho. Se original, pai. Não, tá de boa. É aí, ó. Fusão pop. Essa? Essa. Você já tá aí já? Já fiz uma série. Obrigado, vou colocar. Vamos fazer uma série aqui já? Fiz. Uma em cada. Vamos ver se ele aguenta o peso do... Do gélio, se aguentar, o gélio tá dando migué. Caixa o calcanhar, boca. Aí, desce mais o quadril, encosta. Isso, encosta aqui. Aí. Tá muito pesado, não? Ah, então o gélio não deu migué. Beleza, peraí. Boa. Lá em cima, até 10. 3. 4. 5, 6, 7, 8, lá em cima, hein? Puxa, 9, 10. Tá bom, já fez tudo? Já vem aqui, senta nessa. Já fez tudo isso? Não, ele fez uma série só disso aí que você tá fazendo agora. Uma série é quanto? Uma de cada. Tomara o seu cujo. Tomara o seu cujo. Aí, trava aí e abre, pronto. As pernas, desculpa. Vou colocar o stepper na próxima. 2, 3, 4. Tá muito leve isso aí, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você viu como tava leve? O que foi? Nada, não, só vai dando. Mais um? Agora é o gelo, é o gelo. Pode ser, pode fazer, peraí. Vamos dar um jeito aí que tá meio osso. Peraí. Tá rindo, né? Tá fácil pra caralho isso aí que você tá fazendo. Peraí, galera, vou largar aqui.
Vai, faz a luta aí vocês dois. E vai fazer aí? Mano, acho que eu vou aumentar um pouco. Eu vou deixar.
E aí, você vai fazer o box com ele? Vou. Opa. Era pra ser com você, né? É, mas eu tô morrendo. Oxe. Eu só filmo. Não, não tem ninguém não. Ah, eu vou filmar tudo só. Chat, tô morrendo, papo reto. Boca vai lutar agora. Eu tô com vontade só de golfar, mano. Só isso. Vai, Boca, você vai lutar com ele? Treinar com ele? Hã? Vai treinar com ele? Vou. Puta que pariu. Vem aqui, ó, treina aqui. Boca. Treina aqui, vai não, tem que ser na hora. Porrada de bomba. Gente, tô morrendo. Opa. Opa. Nossa, mas sabe o que eu comi hoje? Viado, sabe o que eu comi hoje também? Um pão, uma fatia de pão, quer dizer, com queijo branco e requeijão. Queijão light. Até hoje, até agora. É, mano. 7 horas. Sim. Ah, certeza. Por isso que eu tô mal, velho. Que horas você acordou? 11 horas. Dá um, viado, você veio treinar às 15, velho. Já tem como grosso já, né? Caralho. Tomar esse café da manhã, almoço, 1 hora da tarde, e depois 3. Nossa. Vai, Boca! Vamos salvar. Gente, eu não comi, mano. Marca alguma coisa no meu olho. Você já faz isso daqui com o olho? Ó. Assim? Sei. Quem nunca? Gente, eu não vou lá no jogo agora não, se eu for no jogo eu vou mais tarde. Agora é o horário de trânsito em São Paulo, 5 horas da tarde. Horário de pico. Ai, vai, Boca! E aí? Caralho, viado. O que tá acontecendo? Você tá usando essas marcas de cueca? São Melos? Cadê as Lacoste? As Calvin Klein? Cueca vai mudar o quê? Nada, né? Você não usa o que tá embaixo? Quando você faz sexo, você é devagar ou você é violento? Muito rápido, por isso que eu gosto rápido. Você gosta muito rápido? Mas, Boca, você tem que se controlar quando você estiver pra gozar, você tem que mudar de posição com a minha. Eu não mudo, quando você vai, eu acelero. Qual posição? É nível 5. Você só vai numa posição? Não, várias. Qual que você mais se garante? Ah, tá ligado, de frente. O cara tá deitado. Com as pernas aqui. É. Essa é a minha trança. Não,
Parece o negócio lá do sítio do Pica-Pau Amarelo. Aí, Emília. Olha os dois, vai lutar? Oi? Mas valendo ou vai ser brincadeira? Se te pegasse hoje, velho. Viado, eu juro que eu vim no delírio pra te pegar hoje, velho. É? Vamos aí, viado. Tô morrendo, cuzão. Vou gorfar. Vamos, Dê. Bota no cronômetro aí, 2 minutinhos. Brunão. Vai ser o cronômetro da câmera, eu aviso. Não, boca. Pera, toca a luva pra comprimento. Pera aí, deixa eu pegar o comprimento. Muita galera que você tá sem protetor vocal. Ó, oh, vai um pouquinho mais perto do braço, então fica aqui. Chave, sim. Aí. Cumprimento. Valeu, hein? Ó, o homem tá muito pesado. Não, não é ou não, não é? Usa mais a esquerda também, Boca, só usa a direita. Eita, pô! Pegou um adversário que sabe brigar, né, Boca? Agora pegou, né? Aí o bicho pegou. Todo mundo olhando, olha o Boca! Olha o Boca! Boca, Boca, você vai matar o Gabi. Boca é bom, cara. Não é zoar ele, mas ele é bom, moleque. Vai. Nossa, tem uma na cara. Caralho. Chat, quem ganhou o primeiro round? Cara, já sabia brigar, velho. Chave Simmons ou Boca? É porque ele tá lutando sério, mano. Não, e outro, meu cabelo batendo na minha cara, velho. É a envergadura dele, velho. É, viado, ele fica se mexendo, Bruno. Ele tá falando, ele vai direita, vai tomar esquerda. Aí se você pegar o gado, ele se amassa. Eu tô pegando o cabo, velho. É assim, velho. Tipo assim, você jogou? Eu? Eu? Eu?
Ele veio hoje, treinou e falou que vai arrumar um espaço pra gente colar aí e fazer. Ô, mas eu tô bem, né, cuzão? E a rapaziada, tem água aí, cara? É. E aí, rapaziada do chat, tem água aí pra ele? A rapaziada do chat, deixa eu ver o que eles estão achando da minha concepção. Rapaziada, eu tô bom ou não? É porque eu tô meio mal, viado. Tô cansando rápido, viado. É, só que você tá bom. Mas eu tô cansando em um segundo, né? O Gabi vai tomar um cacete. Rapaziada, de uma nota de 0 a 10, tá 6, né? Tem leite? É 10, tá 6. Será que ele vai aceitar a boca? Hã? Será que o Gabi vai aceitar? Ele aceitou já, viado. Tá 7, olha lá, rapaziada, disse que tá 7. Viado, ele já aceitou, viado. Ô, Dé, me dá 3 metros pra ver se não pego ele. Pegando. Era boa essa porra aí, mas meu cabelo tá vindo pra porra, velho. É isso aí, pai. Eu dei tanto murro na cara do boneco com isso aí, ele nem se mexeu. Mas é que o gato tá com respirando com fôlego bom, hein, mano? Você é louco, eu tô morrendo se eu tomar um soco e tudo mais. Volta 2 minutos, eu vou com o Dé. Aí depois, se o corpo quiser. Oi? Volta 2 minutos aí. É você e ele? É, eu vou pôr só pra ele, poder bater. Eu não vou bater tanto o rosto, não. É, então, o boca eu esqueço. Isso aqui, nossa, até foda, né? É, porque o cabelo é foda. Você tem mais resistência que eu. Preciso respirar, senão morro. E é bom no parque, você luta logo, volta, né? É bom pra caralho, velho. Foi bem pra caralho. Bicho é bom, velho. Coloca dois minutinhos aí só pra... Dois minutos, me dá... Bota o cronômetro aí. Tá, pronto. Tá? Deixa eu gravar isso. Você é louco, rapaziada. Dois minutos. É você, tá. Tô com uma dor de cabeça que até o ouvido tá entupindo, velho. Bora. Descansar, não dá, chat. Hoje eu tô malzão. Eu ia fazer com boca, mano. Tava combinado de nós fazer, mas você é louco. Esse treino de perna do Bruno não dá, não, mano. Demais. Parece meia hora. Já ele tá com medo. Medo do que? O Bruno não, só tá ajudando a lutar, cara. Tem que começar a comer direito, velho. Esses bagulho eu não consigo, não sinto fome, mano, de manhã. Foda, mano. Precisa não pra não bater isso aí. Agora
aberto ou tá fechado? Ah, calma aí. Tá porra! Eita porra! Olha o boca, velho! Eu entrei no cacete, velho! Olha pra você! Vai, boca! Tá morrendo, porra! Pra cima dele, bocado! Nossa! Nossa, tô mão de esquerda! Caralho, nossa, tá bom, viado. Nossa, viado. Se ele pegou. Viado, ele vai amassar o Gabi, viado. Já foi local, tirando com o Gabi mesmo. Usa mais a esquerda também, boca. Como é que eu uso uma da esquerda? Solta o braço. Glória, ó. Ó, quase caiu. Dá um bendado, boca, só pra ver se ele desmaia. Cansou? É, cansa, né? Cansa, viado. Eu sei que cansa. Por isso que eu não vou, senão desmaia. Ô, você é bom, hein, viado? É, viado. Você pegar o Gabi lá, viado, você vai... Derruba. Viado. Surrão aí. Murro forte da porra, viado. É que o Nanão ontem era foda, mano. Quer lutar com menor assim, né, viado? É, menor ainda é foda. Eu tenho que dar o murro pra baixo, viado. E eu tô não perdi por não, eu só perdi porque eu fui desclassificado. Tu vê que com o Bruno não levanta a perna, que ele não vai dar o murro no meu saco. Sim. O Anão podia dar a qualquer momento. Chat, o que vocês acham que ganha? O Boca ou o Gabi? O Dano levantei a perna. Mas o Anão ali. É, é verdade. Porque dá medo do socão vir aqui. De... Porra, vem no meu ovo, viado. Pior que o chat todo tá do seu lado, hein, Luana? O chat tá todo do seu lado na luta lá com o Gabi. Oxe, lógico. Como é que o chat não vai estar do meu lado? É streamer, pai. Os streamers tem que estar todos do meu lado. Viado, a boca vai botar dar um cacete, né? Pra acertar ele, vai falar com ele. Mas você logo pega três mesinhos? É, depende do... Se a luta, tipo, a luta estiver longe, vai até lá, velho. Depende da data da luta. Não, se tipo, se a luta, três meses pra treinar, três meses já dá pra pegar o noçãozinho, né? Já dá, mas é... Tudo é treino, né? Quanto mais treino, melhor fica. Sim. O cara que treina 3 meses é pior do que o cara que treina 6, pior do que o cara que treina 1. Assim vai. Cadê um aqui? Minha mão doeu, velho. Começa a treinar logo então. Oxe, já tô treinando. Tem uma academia ali no Tatuapé também de luta lá que o Veig vai lá. É? É máximo Arena. Você... Aí, você acha que o Gabi aguenta o caroço que firmou aqui? Caralho, cadê? Aqui, caralho. Nossa, já formou um caroço, se liga. Calma aí, não mexe não, deixa eu mostrar. Pro chat, o chat, olha o que isso que o Boca fez nele. Viado, já subiu um calombo com os... Os borrão forte. Olha, olha isso. Viado. Eu tô sentindo o segundo olho aqui, velho. Boca, você botou um dano nele, viado. Tipo Dragon Ball. Com caralho, mano. Viado. É, o bagulho é forte. É assim mesmo. Mas eu, tipo, e já, se ele for assim, eu não vou nem te bater, viado. Se você me batesse, viado. Eu vi que você tá. Ainda bem que eu vi hoje, da próxima eu já vou vir preparado. Olha pra você ser nocauteado. Hoje eu vi na intenção, mano. Caralho, pô, que era só treino, ele já botou fudendo. É porque eu não me lembrei de chegar, viado. Como é que eu já vi? Bom, que você vai chegar em casa, sua mãe vai ter prova o que aconteceu aqui, ó. Isso aí no treino de luta é normal, que sai roxo, fudido. Se um dia você vai sair também sangrando, você sabe, né? É porque o Bruno não bate, o Bruno bateu assim, meu Deus do céu. Não. Ele voltou fudendo. Viado. Aproveita que o Bruno não bate, eu vou pra cima, pá. Mas o Boca só tá batendo, vamos ver se ele aguenta apanhar. Aí é foda, eu também apanhar. Eu vi ontem, eu tomando do anão. Bufo na barriga. Você tem que pegar um dia e deixar só te bater, sabia?
É, Bruno? Ah, é, tomar uns murros na... Não, lógico que não vai bater forte, mas tipo, você tomar uns murros na barriga, um bagulho, você tem que aprender, cara, apanhar. Quando eu não acertou a luva, eu vi assim, eu recarreguei aqui no fundo, Bruno. Agora, mas... Bruno, se o professor não segurasse, minha mãe ia vir uma dupla. Ô, você já viu uma luta de um gordinho, acho que é um mexicano, o maior tempão atrás que era boxe, é Luiz Silva, Luiz não sei o quê, mano. Não, que ele lutou, mano, ele venceu um cara zica, acho que foi até o... Não, não foi o Anderson Silva que ele venceu. Não, o Anderson Silva boxe. Não, o Mike Tyson. Foi outro, qual o nome dele, gente? Um... Mano, tem um monte de série. Mexicano? É, um mexicano gordinho. Deixa eu ver se... Roy Nelson? Não, não, não é Roy Nelson. Não, Roy Nelson não. Não é Roy Nelson. Caralho, Luiz... Sei lá, mano. Não é... André Ruiz. Andrew Ruiz. E aí, acabou? Acho que é algum bagulho assim. Caramba. Sai contundido já. Amanhã tem amanhã mais. Tem mais, foda-se. Vou passar o gelo. Amanhã, pai. Derreter essa bolinha aí já era. Não está sendo fácil. Amanhã eu vou pra treinar mesmo. Amanhã chat. Treinar, pá. Então vamos ficar por aqui. Treina aqui agora. Tá, mais tarde tem live no PC. E é nóis. Estamos aqui hoje só pelo treino. Cadê? Tamo junto. Sim, logo.